Seria isso ou não? Não, vou falar, só na frente do juiz, que foi julgado. Não quer falar, não. Porque assim, é um caso assim já, né? Quem te acompanha esse caso, né, desde o início? Dá um espaço para você falar da sua defesa, entendeu? Pode ficar à vontade se quiser falar. Realmente disse mesmo, foi né, que eu vi falar que ela tinha dado parte de mim. Aí a polícia ia atrás de mim, ele me entregou a intimação, que aí disse que eu fiquei chateado, porque eu nunca tinha dado parte dela, nunca tinha feito nada com ela, para não ter a minha briga que eu tive com ela. A briga é casual, mesmo, casual, né? É isso mesmo. Aí ficou chateado na hora lá e tu perdeu a cabeça. Eu perdi a cabeça, fiz essa besteira, né? Bom, obrigado, boa sorte. Quer dizer que é mandado de prisão, é o Isis? É. Ah, tá. Moto foi? Foi moto? Thank you.